acolhimento de vetiver, onde o nosso objetivo era avaliar o crescimento do vetiver em função da idade. Nós plantamos o vetiver com solo normal, não houve fertilização e irrigação nos tubos de PVC. O vetiver foi plantado nos tubos de PVC com um diâmetro de 150 milímetros. E começamos com o vetiver com a altura do tubo de 4 metros, passamos para 3,5, 3, 2,5, 2, 1,5, 1 até meio metro. E a cada 3 meses nós plantamos uma muda de vetiver em cada tubo de PVC. São dois tubos, ou seja, duas repetições, e nós plantamos de 2 anos a 0 anos. Esse último aqui tem exatamente 3 meses. Nós vamos posteriormente cortar o tubo de PVC e verificar o comprimento da raiz. Nós sabemos que vai haver limitação aqui, que o tubo, quanto maior o tubo, ficou exposto ao sol, muita insolação, isso poderá ter influenciado o crescimento da raiz, do comprimento da raiz. E primeiramente nós vamos mostrar aqui todas as situações, que é o diâmetro do tubo, o comprimento do tubo, a idade que nós temos e o comprimento das raízes. Vetiver plantado com 6 meses de idade. Vamos avaliar o comprimento de raiz. Ela já ultrapassou o tubo de PVC que estava com 1 metro de idade, com 1 metro de comprimento. Aqui é o vetiver plantado com 9 meses de idade. Comprimento do tubo de PVC de 150 milímetros é de 1,5 metro. Nós vamos agora cortar o tubo de PVC e verificar se a raiz atingiu o solo com 9 meses.